Bora pra análise sem spoilers do filme A Chamada. E esse é um filme de suspense e ação com o Liam Neeson, que assim, é um filme que é a cara dele. É, esse aqui é um remake de uma produção espanhola, né, chamada El Desconocido. E aqui o empresário Matt Turner, ele tá levando ali os filhos dele pra escola, até receber uma ligação no carro que muda tudo. É, e o que que acontece aqui, né, ele atende esse telefonema e a voz do outro lado diz o seguinte: o carro tá cheio de bombas, então ele tem que seguir tudo que essa voz no telefone tá dizendo pra ele, pra ninguém morrer ali dentro daquele carro. E esse filme aqui segue exatamente o padrão do filme de ação que o Liam Neeson costuma fazer. É, bem aquele estilo, né, de um personagem que ele é durão ali, ele não quer muitos problemas, né, mas algum incidente acontece na vida dele e aí ele vai atrás em busca de vingança. Pra ser sincera, eu gosto desse tipo de filme. O Busca Implacável é o meu favorito dele. É, e o filme aqui, ele começa de maneira interessante, né, ele apresenta ali rapidamente os personagens principais ali, a situação problema, né, estabelece o que seria a base de um filme bem com essa pegada de filmes do Liam Neeson. Mas assim, do segundo ato em diante, desanda aqui. Que aí tu começa a ver um monte de ideias bobas, umas ideias mirabolantes, quase infantis. É, a narrativa aqui, o roteiro, ele realmente é muito problemático em vários momentos, né? E a gente, além de ter essas várias cenas mirabolantes, né? A gente tem os personagens aqui agindo de uma maneira muito besta, extremamente infantil. São pessoas aqui que deveriam ter uma maneira de agir mais séria e elas agem de uma maneira completamente pouco crível, né? E uma das coisas que mais me incomodou aqui no filme é que os personagens não sentem impacto de nada. Por exemplo, assim, acontece algo terrível e aí os personagens ficam com um cara de paisagem, um segundo depois agem como se nada tivesse acontecido. Bom, e a própria reação desses personagens aqui não é condizente com o que tá acontecendo no filme, né? O filme, ele tem vários furos de roteiro nesse sentido, né? Tem algo de terrível que acontece ali e aí os personagens lidam assim, ah, ok, aconteceu isso, né? E aí acontece algo que é proporcionalmente mais simples e todo mundo, meu Deus, o que vai acontecer agora, né? Então essas reações aqui e essa maneira como o roteiro lida com essas situações é que vão minando um pouco a experiência de quem tá assistindo. E o papel da polícia também é extremamente bobo, é mal feito, mal construído. Assim, os roteiristas, eles têm assim uma tara por reproduzir a polícia de uma maneira bem boba, idiotada aqui nesse tipo de filme. É, a polícia é extremamente irritante aqui nesse filme, né? E as próprias ações do vilão aqui também são extremamente previsíveis, decepcionantes, e pra mim decepcionante também é a maneira como o filme fechou aqui, né? Obviamente eu não vou comentar sobre o final aqui, mas eu fiquei decepcionado com o encerramento aqui do filme. Não, o vilão ali pro final do filme, ele perde completamente o sentido, assim, ele vira um vilão da Malhação. Mas o filme, em alguns momentos, a direção aqui, a edição, usa algumas técnicas que fazem a gente realmente ficar preso. É, pelo menos nesse aspecto, eu acho que o filme funciona, a gente fica preso querendo saber o que vai acontecer. Mas antes da gente continuar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Se inscreva no nosso Instagram, que é @budog_nerd_. A gente tem TikTok, tem Discord, bora se inscrever em todas as redes sociais, os links estão aqui na descrição do vídeo. E quero convidar vocês também para dar um like aqui nesse vídeo, que é importantíssimo para a gente continuar sempre produzindo essas análises e críticas de filmes e séries em acesso antecipado aqui para vocês. E quero convidar vocês também para serem membros apoiadores aqui do Budog Nerd e com isso ter acesso a benefícios exclusivos do canal. E o diretor aqui é o Nimrod Antal, fez já 5 episódios do Servant e fez 2 episódios de Stranger Things. Aliás, falando em Stranger Things, né, ele chegou a trabalhar com Matthew Modine no Stranger Things e nessa produção aqui também. E ele já dirigiu outras produções também, meio com essa pegada aqui do filme A Chamada. E eu lembro que ele dirigiu um filme também que me traumatizou, que é Temos Vagas. Que é um filme que tem uma cena lá muito sinistra e cada vez que eu me hospedo num hotel, eu me lembro de uma cena específica desse filme, mas enfim. Bom, e aí como eu comentei com vocês, a gente realmente fica preso aqui no filme. Um dos aspectos interessantes é que o filme, ele se vende como um thriller e realmente a gente fica preso em vários momentos, né? E muito isso por conta da montagem, né? A montagem, ela é bem frenética em alguns momentos, mostra ali a tensão do Liam Neeson, né, ele dirigindo o carro, e aí o que tá acontecendo no telefone, e aí as crianças. Acho que essa parte de montagem e edição fazem realmente a gente comprar aqui a tensão do filme. É, as cenas ali de ação, perseguição e tal, realmente estão bem boas, só o CGI que eu não gostei. É, o filme não é tão focado aqui em efeitos especiais, mas realmente o CGI, ele tá bem irregular, a gente tem ali umas fumacinhas meio falsas, aí uma explosão meio mais ou menos ali pro outro lado. Nesse aspecto, eu acho que o filme, ele não brilha tanto, né? E as atuações de maneira geral estão ok, assim, mas com algumas cenas que estão um pouquinho mais artificiais. É, o que que eu vou falar sobre esse filme, né? É um filme que nos prende, a gente realmente fica preso ali na tensão, mas ele acaba decepcionando em vários aspectos, principalmente por causa do roteiro, que ele é mal construído em alguns aspectos, várias decisões bobas de roteiro, alguns personagens que têm ações bobas aqui, irritantes também, mas a galera que curte esses filmes do Liam Neeson aqui, de busca de vingança, alguma coisa do tipo, provavelmente vai gostar aqui desse filme. E esse filme aqui é distribuído pela Paris Filmes, estreia dia 24 de agosto nos cinemas. Inclusive, a gente queria agradecer
agradecer aqui o convite para assistir esse filme antes do lançamento nos cinemas, numa cabine de imprensa, e preparar esse vídeo para vocês aqui no canal. Bom, então a nossa nota final pro filme A Chamada é 3,5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!